Olá pessoal, olá pessoal, bom sabadão pra vocês, uma esquentadinha. Problemas aí, está. Olha que fofo essas casinhas aqui de cane. É cane, né? Olha que gracinha. Os passarinhos, olha as aves todas se assustando. As cerejinhas. Olha que fofo. Olha que monte de cerejeira, Jorge. Não preciso desligar aqui. Deixa eu ver.